Lá na capital, em Campo Grande, Pulseirinha, um rapaz escondeu maconha, você sabe aonde? Divinha, você que tá em casa. Divinha. Na churrasqueira. Ele parou na delegacia. Vai, sim, entra com você. A prisão desse traficante de 33 anos aconteceu na noite dessa terça-feira, no momento que ele tentava fugir da abordagem da polícia no bairro Taveirópolis, aqui na capital. Conforme informações do boletim de ocorrência, esse rapaz ficou bastante nervoso durante essa abordagem. Inclusive, os policiais foram até a casa dele, onde encontraram dentro da churrasqueira 4 tabletes de maconha. No começo, no início da abordagem ali, o rapaz disse que a droga não era dele, mas a polícia pressionando, com a pressão, né, da polícia, ele acabou confessando. Ele foi encaminhado para a delegacia mais próxima e vai ser autuado por tráfico de drogas. E uma outra situação aconteceu no bairro Jardim Vida Nova, região norte aqui de Campo Grande. Um homem de 33 anos também acabou detido porque agrediu a esposa a pauladas. Quem passou pela rua, isso aconteceu agora de manhã aqui em Campo Grande, quem passou ali pela região, em frente à residência, viu bastante sangue na calçada. Porque com o impacto dessas agressões, o homem, o autor, acabou com um dos braços cortados. Ele agrediu a mulher com caco de vidro, ela também ficou bastante machucada e ambos foram encaminhados para a unidade de pronto atendimento do bairro Coronel Antonino, que fica próximo ali da região.